Bom, tô aqui hoje então para gravar mais um vídeo de dicas de produtos para vocês. Dessa vez então tô fazendo meio que um favoritos do mês. Se você já é inscrito aqui no canal, valeu, dá seu joinha aqui embaixo. Se não, se inscreve no canal que tem vídeos aqui, tem dicas toda semana. Bom, o primeiro produto que eu vou falar é desse hidratante aqui da Nivea. Ele é o nível, né, tradicional, nível da latinha. E gente, esse hidratante eu tô encantada por ele. Foi dica, na verdade, de vários maquiadores que eu vi que eles usam, que eles recomendavam. Eu não tinha usado antes ainda, porque eu tinha alguns hidratantes da Mary Kay que eu tava usando aqui. E aí resolvi, né, assim que o da Mary Kay acabou, resolvi experimentar um. E aí comprei esse Nivea da Latinha. Gente, eu tô adorando o tanto que ele tá hidratando a pele das minhas clientes. Eu também comecei a usar em mim. Apesar de eu ter pele oleosa, eu uso menos, com menos frequência. Mas eu usei em pele madura, pele seca, pele mista, pele oleosa. E ele ajuda muito, até também, eu tô notando diferença até na cobertura da base, na verdade. Eu tô vendo que a base ela tá ficando mais suave, a pele tá ficando mais bonita. E, gente, é extremamente importante hidratar a pele antes de começar a se maquiar. Na verdade, você tem que limpar, tonificar e hidratar. Então fica a dica, um hidratante baratinho, rende muito. Eu já usei, eu já devo estar usando o quê? Pelo menos há uns 3 meses. E ó, tem bastante produto aqui ainda, então fica a dica aí. Hidratante em creme da Nivea. Tem o Nivea Soft também, que é aquele da embalagem branca, que é para quem tem pele mista ou oleosa. E esse azul aqui, ele é um pouco mais denso, então ele na verdade ele é até voltado para peles assim, normais a secas, mas usei ele aqui com pele oleosa, achei que pelo menos para maquiagem super tá me atendendo, ok? Então, outro produto que eu comprei no último workshop aí que teve da Ana Paula Marçal foi esse pó da linha dela. É o pó compacto 06, que ela deu a dica de usar esse pó para fazer contorno. E, gente, que pó incrível para fazer contorno! Eu tava procurando uma versão mais baratinha para substituir o meu Barra Mamama quando ele acabar e encontrei. Ana Paula, cara, incrível, apaixonada, tá? Então, para quem quiser, né, os produtos da Ana Paula Marçal estão sendo vendidos lá na Alure, ok? Bom, próximo produtinho, inclusive, também foi adquirido na Alure, foi essa paletinha aqui, que é o Kit Adjuster, da Catharine Hill. Ele é um kit de corretivos, né, pastinhas, mas para preenchimento de sobrancelhas. E eu tô gostando muito. Eu adquiri ele, foi até no último workshop também, que eu fui da Alure, da Catharine Hill. E ela falou desse produtinho lá, apesar de que eu já uso o D15 da Criolan, mas eu gostei muito desse daqui, que às vezes é até mais fácil de carregar, porque às vezes eu carrego aquela paleta grandona da Criolan só por causa de um corretivo. E esse daqui tá super me atendendo, dá pra me fazer misturinha com os outros tons mais claros, de acordo com a cor, né, do fio da sobrancelha da pessoa. E não, vale super, tá? Só que assim, ele não é lá dos mais baratinhos, não. Então eu acho que vale a pena somente para quem é profissional, tá bom? Então fica a dica aí. Kit Adjuster da Catharine Hill. Bom, essa paleta foi a última aqui que eu comprei. Eu comprei, se eu não me engano, foi com a Aline Pinheiro, lá de BH. E eu tava procurando uma paleta de iluminadores, mas que tivesse um preço mais acessível, porque eu não tava muito afim de comprar aquele Glow Kit da Anastasia, pagar 300 conto de iluminador, não rola. Até também porque eu já tenho alguns da MAC aqui que super me atendem, mas eu queria encontrar alguns tons diferentes, experimentar alguns iluminadores diferentes. E aí eu vi esse no Stories da Aline Pinheiro mesmo. E eu fiquei encantada com o brilho dele, falei, gente, eu tenho que comprar. E comprei ele com um preço muito bom, se eu não me engano, acho que eu comprei tipo por 117. E aí, ele, gente, pensa num negócio que brilha, mas brilha, mas brilha. Ele grita na cara da pessoa. Tem que usar até como se diz, né, com moderação, pra você não deixar cliente também com cara de frango frito. Então, eu vou passar um pouquinho aqui pra vocês terem uma ideia. Olha o brilho disso aqui, gente. Vê, ó. Olha o brilho disso aqui. Impressionante, né? E o bom que ele vem, alguns aqui que dá pra ser usado como blush. Tá até meio sujinho. Tem esses aqui que podem usar pra fazer contorno. Então, assim, super me atendeu, super tá me atendendo. E fica a dica aí também pra profissionais. Eu acho que pra quem não é profissional não compensa, tá? Porque você não vai conseguir usar todos os tons aqui. Agora, pra quem é profissional, é uma dica muito boa pra começar a comprar, assim, adquirir iluminadores de tons diferentes, né? Igual esses mais escuros, dá pra usar em pele morena e negra e tal. Então, vale a pena. Então, é a paleta Revolution, ok? Super dica, baratinha, tá?
Bom, outra dica também que é salva-vidas para quem compra a base da Studio Fix da MAC são esses pumpzinhos. A MAC, ela, na verdade, ela já tem um pump próprio, só que quando a gente compra a base com a tampa preta normal. É, e se você quer comprar o pump, sai muito mais caro comprar o pump da MAC. Eu acho que tá na faixa de uns 40, 50 reais, não sei. É, aí eu vi no Instagram da Nath Teodoro que ela tinha achado esses pumps baratinhos lá em BH, e aí dessas vezes que eu vou em BH, eu tenho ido em BH praticamente todo mês, eu fui, escafunchei BH até achar o pump. Eu achei na Rua São Paulo, bem próximo ali ao Mercado Central, uma loja lá só de embalagens, produtos para quem trabalha com, como é que fala, aromatizado de ambiente, água de lençol, essas coisas. Então é uma loja de embalagens para esse tipo de produto, e aí tem um pump lá que eu comprei por, acho que R$2 ou R$3 cada um. Então vale muito a pena para quem usa a base da Studio Fix, para quem trabalha com as bases da Studio Fix, comprar o pump, porque é muito mais fácil de tirar o produto, a gente economiza muito mais. Ok? Então, dica super boa, pump, para a base Studio Fix. Bom, esse outro aqui eu comprei na minha última viagem para o Rio Grande do Sul, e eu sempre fui doida para experimentar esses os sticks, né? O Sham Stick da Clinique, porque além de hidratar, ele dá uma corzinha bem suave, então para dia a dia vale muito a pena. Eu sou a louca do balm, eu assim não saio de casa sem balm, eu vou para academia com balm, porque minha boca ela resseca muito, ela arrebenta muito. Então, principalmente para você também que gosta de usar muito batom mate, é sempre bom estar ou dormindo com a pomadinha da Bepantol, ou então usando balms quando você não estiver usando batom mate. Então, esse aqui eu comprei ele na Sephora, lá de Porto Alegre. Eu acho que tá na faixa de uns 70, 70 e poucos reais. Só que ele é estilo bastãozinho, ó. Você, à medida que você vai usando, você vai subindo, ó. Esse daqui, a roupa que eu comprei foi a Whole Lotta Honey. Então, é tipo, tem um fundinho amarronzado. Então, gente, eu tô apaixonada. Vale muito a pena, rende muito, tá? E com certeza, quando ele acabar, eu vou comprar mais. Quem quiser comprar Clinique, em BH, tem a loja da Clinique no Diamond Mall, tá? Bom, outro também que eu comprei, eu acho que eu até falei dele no vídeo da Louca por Batons, foi o Luiza, da linha da Bruna Tavares. Tava bem difícil de achar ele por aqui. E aí eu consegui achar ele na Riachuelo. Riachuelo agora tá tendo um stand lá só de maquiagem. E eu confesso assim que eu fiquei um pouquinho surpresa com como que esse batom assentou na minha boca. Porque eu achei que ele ia ficar um tom parecido com esse que eu tô usando, um pouco mais amarronzado, assim. Só que ele ficou mais escuro em mim. Então, quando eu tô usando ele, eu tô fazendo uma misturinha dele com o Velvet Teste da MAC, que aí tá dando o tom certo que eu gosto de usar. Mas já usei ele em clientes e ele ficou esplêndido em algumas clientes minhas, ficou muito legal. Então, fica a dica aí, quem quiser comprar os batons da Bruna Tavares, também vende lá na Alure. Alure, quanto propaganda que eu tô fazendo pra vocês, hein? Jabá, tô doida, quero ser paga, viu? Bom, outro batom também que eu também tô muito surpresa com a duração, tanto da Bruna Tavares quanto esse daqui, eu também falei dele no vídeo de Louca por Batons, é a linha Retromatte Liquid Lip Color. Esse daqui foi o último tom que eu comprei, é o Burnt Spice, foi até por recomendação da Aline Pinheiro, e é um batom que eu tenho usado muito nas clientes. Você aí que me acompanha no Instagram, você já deve ter visto esse batom em várias clientes. E essa linha da MAC, gente, vale cada centavo, tá? Não é um batom muito baratinho, ele tá na faixa de uns 79, 80 e poucos, não sei. Mas, gente, além de durar, tipo, pra sempre, porque vem muito produto no vidrinho, a embalagem é super resistente, não tem cara daquelas que quebra à toa. E a duração, gente, é assim, super bonde na boca. Eu sempre falo pros clientes, quando eu vou usar esse batom só, você pode ter certeza que amanhã você vai mandar mensagem pra mim falando que esse batom ainda não saiu da sua boca. E é impressionante, todas as clientes, sempre que elas me dão um feedback, elas falam: "Mano, realmente esse batom não sai." Ah, então fica a dica aí, qualquer batom da linha Liquid Color, vale a pena cada centavo, tá? Bom, outro também, né, aproveitando, fazendo aquele, né, jabá futuro, foi o Lola, né, que finalmente eu recebi. Ele é um batom que eu ganhei do concurso do Makeup Lab, da Juliana Racosa com a Maybelline e o Dr. Cosméticos. E eu pude criar minha cor de batom, e esse daqui foi a cor que eu criei, que é o Lola. Ele é um batom mate que em breve vai ter para venda, como eu falei nos últimos vídeos para vocês. E tô usando ele bastante, tô testando ele bastante, tô gostando muito da duração dele. Pessoal aí do Dr. Cosméticos, ó, parabéns, vocês criaram um batom topíssimo. Tá segurando muito, muito bem.
e me deixando muito satisfeita. Bom, outro produto, esse foi recente, eu adquiri ele depois de ter apresentado na semana passada o workshop para o pessoal da Rinode. Inclusive, ó, beijão pessoal da Rinode de Molevagem, muito obrigada novamente pelo convite de ter realizado esse workshop. E aí, quando eu estava realizando o workshop, eu tive que usar os produtos da Rinode, então eu comprei muita coisa, inclusive depois, se vocês quiserem, eu posso fazer um vídeo só falando dos produtos da Rinode. E aí eu conheci esse daqui, que foi o que eu me apaixonei com força, lá, que é o Final Touch. Esse Final Touch, ele é um irmão baratinho, tanto do Charged Water, que eu achei o cheiro dele muito parecido com o Charged Water da MAC, quanto o Fix Plus, que a função dele também é de fixação de maquiagem. E, gente, R$35,00, você aí que tem Fix Plus Charged Water, você sabe muito bem que ele não paga menos de R$100,00 no vidrinho deles, né? Então, vale muito a pena essa dica aí, já dei essa dica para várias amigas minhas maquiadoras, elas estão comprando, elas estão gostando. Então, procure aí quem vende Rinode e pode comprar de olho fechado. Inclusive, eu gosto de usar muito, não só para questão de duração de maquiagem, mas eu gosto de usar antes também na preparação. E eu gosto de usar sempre no final para tirar um pouquinho daquele excesso de pó compacto, para não deixar a pele da pessoa tão porosona, tão secona, e deixar a pele com um aspecto mais natural. Então, fica a dica aí, ó, Final Touch da Rinode. Com certeza esse foi meu favoritão das últimas descobertas. E para terminar, quem aí já foi na Forever 21, já fez alguma compra aí, já viu que quando a gente chega lá no caixa, a gente vê esse monte de pacotinho de esponjinha. E eu sempre olhava assim, ficava, ah, será que eu compro, será que eu não compro, acabava não comprando. Dessa última vez agora, eu não sei se estava na promoção ou se eu dei sorte mesmo, eu achei esse pacote que vem com várias esponjinhas, na verdade eu não sei nem quantas, gente. Porque aqui também nem fala, né? Mas ó, R$6,90, essa mantoeira de esponjinha. Nós profissionais, a gente usa esponjinha até aguentar mais. E lembrando que dá pra lavar as esponjinhas. Então fica a dica aí, se você tá precisando de esponjinha, tá querendo achar uma esponjinha barata, se você for em BH, dá um pulo na Forever 21, lá no Pátio Savassi, que é na fila do caixa, lá naqueles produtinhos que fica na seção do caixa, vocês vão encontrar esses pacotes com vários desenhos, vários formatos diferentes, e as esponjinhas são muito boas, tá? Então, gente, é isso daí, esses, né, foram as minhas últimas descobertas aí de produtos que eu tô gostando bastante. Se você tiver alguma sugestão aí de produto, deixa aqui embaixo nos comentários, né, seja de qualquer rede social que você tiver visto o vídeo. E se você tiver alguma dúvida também, pode deixar aqui embaixo. E é isso daí. Beijão e até o próximo.